Ora bem, eu estou em Sintra e tenho aqui o envelope que mostrei e vou virar isto ao contrário. Vou ver. Está bom? Lá vamos! Puseram-me hoje outra carta na caixa do correio. Isto não vem por CTT, foi posta pessoalmente na minha caixa de correio. Outra carta com um bilhete e com... E a carta diz o seguinte: Senhor Guilherme, bom dia. Peço desculpa do meu atrevimento. Deixo o meu contributo para o carro que rinha do Sr. Manuel. Não sei como se vai processar a situação. Eu agora vou a Sintra. Vou-lhe entregar a carta. E vou combinar com ele alguma coisa que depois hei de dar conta aqui num vídeo. Como é que devemos resolver este assunto? Temos que arranjar um carro para o senhor pernoitar, já que a Câmara Municipal de Sintra, a Polícia Municipal, lhe rebocou o carro que ele tinha emprestado de uma irmã que está emigrada em França. Lhe rebocaram com todos os pertences dele, com aquilo tudo que ele tinha, e tiraram-lhe assim o teto. Este inverno todo esteve a dormir na rua porque lhe tiraram o carro na tentativa de que ele saísse dali. Ele não saiu, continua lá, e nós vamos ter que arranjar um carro para que o senhor possa pernoitar sem ser ao relento. Vou entregar o envelope aqui ao senhor, ao seu Manel. Abra lá que é para verem o que é que lá está dentro. Okay. Obrigado. Ok, pronto. Isto a gente tem que resolver o assunto do carro. Você não consegue identificar em um carro que ficasse bom para si. E a gente trata de pôr na Saleia TV. Devemos arranjar maneira de juntar o dinheiro para comprar o carro. Você pode identificar um carro e dizer, olha, este dava-me. Eu não consigo na internet. A única coisa que eu vejo na internet é carros dos comerciantes, que ou são muito longe do preço que eu posso chegar. Sim. Ou então são carros dentro desse valor, mas é só para desmanchar, para peças. Ou pois, coisa assim. Não dá. E então a gente vai fazer um vídeo e vamos apelar aí um espectador qualquer que identifique um carro até aí aos 1000 euros, coisa assim. Nem que fosse um carro aí com 20 anos ou coisa assim, só que tivesse condições de estar na rua. Para poder estar na rua, porque para mim é essencial que possa estar na rua. Às vezes alguém quer mudar, que vai mudar de carro e não lhe dão nada por ele, só nesses casos. Agora, aos comerciantes... Se aparecer um carro desses, pronto, e depois a gente põe lá as pessoas, porque há muita gente a querer contribuir, mas como não há um NIB, e também não convém eu estar a dar um NIB qualquer sem haver o carro, que é para a gente, porque às tantas depois sobra dinheiro ou não sei o quê, sim. Lançam dúvidas. Sim. E a gente tem que estar sempre precavidos. Então vá, olha, aguente-se, vá-se aguentando, o tempo vai melhorar. Está melhor de saúde ou não? Eu estou a tomar medicação e a medicação mantém-me, pronto, alivia-me as dores pelo menos. Já vi ali a bengala. Agora é a minha... Não respeitam a pessoa, mas já respeitam a bengala. É bom sinal. Do mal ou menos. Sou Manuel, olha. Sim. Desejo-lhe as felicidades possíveis, não é? Muito obrigado por tudo, olhe, e... Não, eu não é a mim que agradeço, é à pessoa que lá foi pôr a carta, que é um senhor chamado Santos. Sim. Vamos então fazer essa coisa dessa maneira. Vamos tentar ver se alguém nos indica um carro em condições. Okay. Tem que ter seguro, tem que andar, você de vez em quando tem que mexer, sim, se sim, não sim, rebocam. Sim, exatamente, eu tenho que mexer todos os dias. Todos os dias tem que mexer, sim. Se não rebocam. Até é necessário por causa de carregar a bateria também. Há um senhor que se ofereceu para lhe pôr um painel solar quando você tiver carro, que é para poder carregar as coisas e tal, portanto vai haver ajuda. É bem-vindo. Vamos com calma, vamos com calma. Ok. Olha, felicidades. Pronto, obrigado. Obrigado.